No momento em que o Filipe Loureiro não parou depois do ponto e manteve o ataque. Manteve o ataque e esticou o pelotão todo. Vai haver nova pontuação agora. E mais um. No momento em que o dorsal 171 dos prazeres, Pedro Brito, assume novamente a liderança da prova para mais uma pontuação, seguido do Tiago Rodrigues do Santanense. E aí está. 2 pontos para o atleta dos prazeres, 1 ponto para o atleta do Santanense. Também não param. Agora ninguém está a parar. Não, é que estão mais disputados, digamos assim. Mais uma pontuação. Tiago Rodrigues, 170. Na passagem na meta. Agora o atleta da Marinha Grande a chegar perto e do roller. Tiago Rodrigues a fazer 2 pontos. E o 171, 1 Pedro ponto. Pedro Brito. E segue este grupo de 4. Um atleta do Santanense, um dos prazeres, um da Marinha Grande e um do roller. Mas aqui com a constante do Tiago Rodrigues, Pedro Brito e Manuel Piteira e também Tiago Mestres. E agora um ataque de Manuel Piteira. O ataque do atleta da Marinha Grande Poente. Responde o atleta dos prazeres. E aí está, 2 pontos para António Piteira. 1 ponto para António Brito. Não, Manuel Piteira e João Pedro Brito. Pedro Brito. Pedro Brito. E agora o atleta dos prazeres a atacar. Sem apanhar desprevenido o atleta do Marinha Grande. E a isolar-se na entrada da volta de pontuação. ...162 advertido. E aí está. Foi o Manuel Piteira. O mesmo que suspeito eu, que conseguiu os 3 pontos à chegada. E os outros... Quero-me parecer que foi o Manuel Piteira a conseguir os 3. Exato. Manuel Piteira